Sério? Meu nome, na verdade, é Felipe, mano. Tô brincando, é Rafael Tibério mesmo. Palmas pra Daniel Pax, muito legal. Ele não me conhece, mas eu conheço ele. Vocês estão bem aí? Queria só pedir um pouquinho de paciência, porque eu tenho 2 agravantes assim. O primeiro é que eu fumo maconha, né? Aí eu sou meio lento, às vezes eu não vou saber o que é que tá escrito. E o segundo é que eu sou meio burrinho também. Aí, se eu tiver dúvida, eu pergunto a você, aí você me responde. Pode ser? Ah, fudeu, vai dar em nada. É isso aí, balão de hélio? Já foi? Ah, sempre quis usar assim, mas eu tenho medo de descobrir que minha voz nem é tão fina assim. Tá ligado? Tu usar e tipo, mudou muito não. Eu sou meio fanho. Eu vi uma vez um pai dando um balão de hélio pro menino tomar assim, né? Ele super divertido. Ele, vai menino, menino. E o menino desmaia. Ah, eu achei que ia ser bem massa, assim. Quando eu vi o vídeo, eu ri. Eu pensei que eu tinha descrito melhor, assim, a cena. Mas quem acha engraçado criança desmaiando, né, porra? Faltou um tato. Não escutei falar mansa quando era criança. Balão de hélio, assim. Você lembra do padre que encheu os balão? Ele é um homem de fé. Não tem possível do cara achar. Ixi, vai dar em nada. Vou subir com 1000 balão, ali é o oceano. Como é que ele ia voltar? Vocês têm alguma ideia de como ele iria voltar? Tinha um GPS, ele tinha tipo uma guia assim, tipo espetor bugiganga, tá ligado? Quando ele voava assim. Como é que ele ia voltar? Eu acho que ele já foi mesmo pra ir, tá ligado? Devia estar com alguma denúncia pra explodir, tá ligado? Eu vou é morrer de balão. Vê que engraçado. Já tá temático com criança. Tem algum católico aqui? Fala amém. É falta de respeito brincar com o padre, né, mano? Vou parar. Mas e o padre que queria ser presidente? Ele é ordenado? Eu tô olhando pra aqui, é o único lugar que não tem ninguém, né? É tu que respondeu, moça? Era não? E não dá... A Inquisição não pega, não? Quem tá se passando de padre? Fake? Ele não chegou lá, vamos lá, comer o cu dele. Não, né? Vamos pro próximo, né? Que comer cu de padre também é pior do que criança desmaiando. Eu tô anotando aqui. Madeira maciça. É o que os padres... Madeira maciça. Madeira aquela que, né? Que não é feito o santo de pau oco, né? Que tem um buraco que você e a galera escondia dinheiro, né? Vocês sabiam que aleijadinho não era aleijado? Sabia? Sabia não, né? Porque isso é mentira que eu tô falando. Se alguém falasse, era verdade, eu falava, tá mentindo, hein? Acredita em Bolsonaro. Madeira maciça. Isso aqui, ó. Ah, eu sou muito supersticioso. Toda vez que alguma coisa acontece, eu preciso bater na madeira, tá ligado? Qualquer desgraça, eu bato na madeira. Qualquer coisa assim, eu assisto, tipo, jogo de futebol, eu crio penitências pra mim. Minha primeira penitência é que eu torço pro esporte, tá ligado? A segunda é que, tipo, enquanto o jogo tá rolando, eu não posso me sentar, eu não posso beber água, eu não posso comer, eu não faço xixi, até o esporte fazer um gol. Tem jogo que é foda, gente. Porra. Tem jogo que a minha namorada chega que você tá chorando. Eu mijei. Eu sou supersticioso ao ponto de eu achar que eu sou o culpado do 7-1. A culpa é minha. Desculpa. A culpa foi minha. Porque eu sempre, toda Copa, eu compro a roupa que eu vou usar. Cueca, sandália, camisa, tudo. E eu não lavo. Mas também não uso muito. Eu uso o jogo e tiro, né? Pra não ficar fedendo. Só que no jogo do Brasil e Colômbia, que foi, né? Antes do 7-1, eu melei minha camisa, assim. Eu fui pegar um isopor, melou assim. Aí eu pensei, porra, será que eu lavo ou não lavo? E o resto vocês já sabem. Tá, meu irmão, tava 4-0 pra Alemanha. E eu acredito! Alguém achou que dava ainda? Eu sou muito otário, meu irmão. Vai, próximo tema.
Verde lésbico. É isso mesmo? Eu não quero ser homofóbico, entendeu? Que é isso? É tipo um daltonismo de gênero? É? O que é verde lésbico? Alguém sabe explicar? Então é isso. Eu gosto de verde. E minha irmã é lésbica. Verdade. Verdade. Meu pai é gay. Aí, meu primeiro solo, assim, eu falo sobre meu pai ser gay. Aí minha irmã agora se aceitou lésbica também. Eu tô só esperando minha vez. Rodrigo disse que meu pai é gay, meu segundo solo, minha irmã é bi, meu terceiro solo é me encontrei. Mas verde lésbico, isso é muito filho da puta, mano. Mas, o verde, ele não cola com as outras cores. Ele só cola com cores femininas. Ele não cola com amarelo. Porque ele é lésbico. Ele cola só com o quê? Não sei nenhuma cor que termina. Lilás. Quase que eu não fui, mas fui, tu viu? Lilás. E o azul? Ele é bi? Não. Mas... o amarelo é bi. Porque ele é o elo dos dois mundos. Ele que aceita o verde lésbico. E com o amarelo bi e o verde lésbico, nós somos o Brasil da diversidade. Eu sou foda, porra! Obrigado! Sou Rafael Tibério, para presidente. Recebo agora o cara com a maior rola do universo,